Pero ya trae esa semana, pero ya trae de un versículo, capítulo 12, versículo 28, que dice lo siguiente. Shemor veshamata, cuidarás y oirás, et de devarim etzaveka. Todas esas cosas que yo estoy te enseñando, ordenando. para você ter bem para ser bem para você, bem estar para você e para seus filhos adolam que tá a quando você faz o bem e o correto na frente de Hashem. e aqui ora kadosh levanta a seguinte questão pasuk diz: "Shemor ve'shamata. Cuidarás as mitzvot e ouvirás. Como primeiro você tem que ouvir e depois cuidar. <coughs> <coughs> e que veio acrescentar a palavra et com a Devarim? podia dizer: "Shemor ve'shamata. A de ele? Então diz o Kadosh. Presta atenção aqui. Básico." Diz que aqui vem ensinar duas coisas Moshe Uma, as Torá e as Mitzvot que Moshe já ensinou até esse momento, durante 40 anos. Isso é Shemor, cuidarás. O que você já sabe. Dois, Veshamatai, você ouvirá as próximas Gezerot e cercas que nossos sábios futuramente, después de Moshe, ...colocaron. Que en relación a Torah y a mitzot, que la persona ya sabía y el pueblo ya sabía, dice Shemor. Y en relación a las cosas que futuramente los Jamín van a hacer y todos los Jamín hicieron cercas para las personas, no caer en no pecado de Raita, No caer en el pecado que es de la Torah. Entonces, Jamín muchas veces hicieron cercas y prohibieron a más. ...como es conocido? A gente tem que ouvir e receber também e cuidar. Shamatá, você ouvirá. Por quê? Isso que está escrito, et. Por isso primeiro diz Shemor, depois de Shamatá. Et colad de et veio acrescentar, inclusive as coisas que Hamim futuramente irá dizer. E saiba, como conclui o Pasuk, que o bem e o cuidado do povo de Israel, que ele nos assimile e que ele nos perca durante toda a história. Y gracias a los Gedarim que hajamim colocaron en las mitzvot, las mitzvot de Rabanán y las gezerot y las prohibiciones de Rabanán que durante las generaciones hajamim colocaron para discernir y mantener el pueblo separado de entre medio de todos los otros pueblos. Y por eso que esto que Moshe de acuerdo a está frisando aquí en esta cuestión, de este pasuk, Shemor, o que vos ya sabe, Veshamata, son Gedarim. Y le man y tablach para você tener un futuro. Adolam, quita a seato ve y se refiere sobre, inclusive, a Zgezerot de Jajamim. Muy bien, este es el primer pilus de esta semana. Y vamos para el segundo de Orahay Makadosh, pero ya bastante cumplida. La Torah habla aquí sobre la mitzvah de emprestar para el otro y la mitzvah de Tzedakah. bastante, a Torá fala, é no capítulo 15, e vou ler um versículo, a Torá diz assim, capítulo 15, versículo 7, quando vai ter uma pessoa humilde, pobre, um de seus irmãos, em qualquer lugar, Israel. a terra que a prometeu para você, e você está morando lá, e tem um pobre, não feche seu coração,

e se ele não quer presente então você dará um empréstimo para ele tudo o que ele realmente precisa <coughs> diz Oraíma Kadosh sobre isto presta atenção Tzarich l'adat pergunta Oraíma Kadosh mãe e tina porque a torá diz e não feche seu coração. como isto vem em relação ao coração, ele diz que talvez a intenção que diz o passuco é Mishlei. E este me fazer benosaf od. Diz no capítulo 11, versículo 24. e fazer, pessoas que espalham, distribuem dinheiro, tzedaká, benosaf od e se acrescenta mais dinheiro para ele que aliades se poté ajoitiado podhim losareshefa quando a pessoa abre sua mão para te dar cá então os chamai me dá que ninguém me dá também abrem para ele os canais da abundância veu ombro que pirou estamos e a nío me lechas lote a meds quando isso como passou está dizendo está explicando a sequência quando veio a trair-te diz, lote a metz, não se, feche seu coração, que patoach, pirush o e Pois a Shem vai abrir aquele, aquela abundância de cima que está oculta de seus olhos, a Shem abrirá se você abre sua mão. E quando você abre sua mão, inclusive, certo, para emprestar para os outros quando precisam. Então a chama abre sua abundância. E esse é o motivo para a pessoa não ter o coração fechado, o motivo suficiente. Mais você abre, mais a abundância de cima vem em sua direção. Sabo,